licenciatura e nesse aspecto acho que é importante que as coisas comecem assim logo desde cedo e porque o espírito da iniciativa leva-me a pensar que há uma tentativa de tentar reencantar as vozes, a multiplicidade das vozes e eu acho que isso é muito importante. Também o espírito que o professor Alecão estava a surgir. E também agradecer o facto de que há que ter alterado o debate por razões de disponibilidade pessoais. E que agradeço muito. E pronto, obrigada. Eu começo por dar uma espécie de tom de nota prévia ao início da minha esta apresentação, quase como se fosse uma entrelinha, porque eu queria explicar que o que eu vou apresentar, no fundo, é o resultado de um exercício que eu tenho vindo a fazer ao longo deste trajeto do meu doutoramento, e nesse sentido é uma busca, é um compromisso pessoal de uma procura por uma outra racionalidade. E aqui eu sou muito influenciada pelo professor Luís Santos.
A exigência gramatical da arqueologia resulta deste modo no seu procedimento de composição, nos seus sistemas e práticas de semelhanças, correspondências e identidades, que, sob um processo de legitimação criado pelas práticas discursivas dominantes, asseguram as rotinas que sustentam a vida sedentária dos objetos encontrados. Neste sentido, o procedimento de composição, ou, se quisermos, o processo de criação de significado, resulta num procedimento de abreviação de um encontro, ou numa tentativa de abreviar e, finalmente, encerrar o que acontece. Neste caso, encerrar é operar a aceitação do necessário como um gesto decisivo da própria escrita. Neste tornado proeminente, a narrativa de progresso, tal como refere o gênero dela, esquece a dinâmica intrínseca ao próprio acontecer, uma vez que permanece, nas palavras do Melancholy, cismada com um dar sentido. Deste gesto cismado e da sua relação com o que quer encontrar, relação ontológica que visam trazer a si, vão-se desenterrando espaços e lugares, corpos, materialidades. Ilustrações de um mundo onde se inscreve a experiência da facticidade. Deste modo, é por esta experiência de facticidade que a arqueologia emerge enquanto narração sedentária do sentido. Responde assertivamente à necessidade de gramaticalizar o acontecimento, de investir o de significação, de produzir o carinho da sua assinatura e, por fim, trazê-lo e conservá-lo para o lugar do tempo. A experiência da facticidade produz arquétipos do mundo, os mundos possíveis confinados a uma reunião do livro. Inscrita numa lógica da representação, a recuperação de um facto, de uma sensação, de um objeto, realiza-se através de um movimento de representação que se instala por referência a um princípio de ordem relativamente ao qual se distribuem, segundo determinados atributos, as coisas, os acontecimentos e os sujeitos. Deste modo, a exigência gramatical inerente à arqueologia consegue-se através de um modelo estratégico de colocação no espaço e o seu pensamento desenvolve-se numa circularidade referencial que desenha o reencontro. O mundo confunde-se com os discursos que lhe dizem respeito. Neste espaço, o mito fala e não encontra um lugar, ou uma palavra que o enuncie. A experiência da facticidade, que metemos a apenas à experiência das formas que existem antecipadamente como condição de possibilidade de uma experiência. Formas essas que permitem prever, antecipar e julgar o objeto ou o fenómeno antes mesmo que este se apresente. O espaço sedentário da arqueologia à vida corresponde à manifestação de uma vontade de verdade instaurada enquanto valor de um discurso perfeito e configurada nos traços de uma ordem dirigida aos objetos, isto é, configurada nos traços de uma necessidade que manifesta-se numa relação indicativa de singularidade e ordem teleológica, que implica a forma íntima de dar voz a alguma coisa, ao signo, no momento no qual se opera a construção da imagem material. Neste contexto, é pela instauração da experiência da facticidade que se faz derivar o que não